ouro. Convidamos o atleta do córner azul para comparecer ao octógono. Ele que é da Academia Fortuna Team, Fabiano Tutu.
decisão majoritária dos árbitros, o vencedor do combate... O excelentíssimo senhor promotor de justiça, doutor Lélio Braga Cagal, dois dos escritores do mundo jurídico mais respeitados do nosso país e dois grandes apoiadores dos projetos sociais da Federação de MMA de Minas Gerais.